Toma, queimas. Toma, vamos demorar mais uma beca, se quiseres. Vamos fazer o quê? Não sei, mas vou mudar aí na roupa. Quase. Medi, tenho uma cena para te contar. Fala aí. Mas não é para gozar. Ah, não vou gozar. Medi, não é para gozar. Não sabes como é que um gajo já sabe. Não já sabe. Então, você estava a ser perseguido, mas eu pensei tipo, era só para nós. Estava a ser brancos, cara. Madi, ufa, acaba de ouvir. Eu estava a pensar, primeiro pensei que estava a ser perseguido. Ou um gajo pensou tipo, é paranoia, é paranoia. Agora, de nada, eu estou a subir as casas para ir para o pico, aparece o Madi todo preto. Tá mesmo. Tá, Madi. Madi, ufa. Tá bom, tá. Eu comecei a correr, caramba. Ganda-me o filho, então. Madi. Tens preto aí, Madi, preto, de preto, com um taco, Madi. Madi, que... Olha, ouve o resto. É, fala aí, então, fala. Madi, eu corri. Eu corri. Quando eu parei, o Madi apareceu mesmo em minha frente. Tipo, ninja, tipo, real quick. Foda-se, Madi, acho que o homem está com um espírito, caralho. Madi, vamos, não sei se é espírito, mas sei que o Madi é. Ah, caralho. Olha, foda-se, foi por pouco que eu esquivei daquela. O Madi me dá uma atacada, foi por pouco que eu esquivei. Ah, foda-se, também já. Assim que depois apareceu de novo à tua frente. Então fazemos assim, vou fazer o seguinte. Caralho, pá. Vou fazer o seguinte. Vamos no mesmo spot onde o gajo estava, onde encontrei o gajo. Se ele aparecer lá, o que é que acontece? Então vamos fazer a volta. Vamos fazer a volta. Então vamos acabar mais os dois mortos. Oh, meu Deus, o que é que é? Eu que eu tenho medo. O que é isso? O que é isso? Vai me enfrentar o gajo. Tá bom, então, pá. Daqui nada, o puto está aí. Jogar umas massas, hein? Tomar umas birras. Diabo, puto. Tu olhou, puto? Não, outra vez não. Shhh, cala a boca, tão puta massa, tão. Não tenho dinheiro aqui. Não tens dinheiro, puto? Não tenho dinheiro. Não deu o quê, tão? Faço nada. Vem. Não, não faço nem. Não trouxeste dinheiro. Não tens a coragem de vir aqui sem dinheiro. Vai embora. Thank you.
Ação. Não, outra vez não. Pô, mano. Não, tá bom. Até eu não sei. Pra dar telhinho, né? Que a minha mãe não me deu dinheiro. É só, né? É só? Yeah. Esqueci. É virar, sim.